Olá, senhoras e senhores do canal Tempo e Dinheiro, vamos mais um boletim das condições do tempo aí, as condições de chuva e de frio, geada para o Brasil como um todo, né? Que deve acontecer aí para essa sexta-feira e o final de semana. Vamos começando aí por esse mapa aí da possível formação de geada, né? Do Mete Lomba aí, mostra exatamente ainda na região sul do Brasil, né? Toda essa área verde. Os Planalto Sul e Planalto Norte de Santa Catarina, também região da Serra, e pega também a Serra do estado do Paraná. Essas regiões ainda com condições de algumas formações geadas, temperaturas que podem ficar aí de 4 a 5 graus, várias áreas ainda 3 graus em alguns pontos, e aí dessa condição ainda, formação geada. Também ali na Serra da Mantiqueira e na Serra de Minas Gerais, né? Também condição de formação de geada também ali, temperaturas que pode ficar mais ou menos ali entre 0 a 2 graus, né? Tanto que hoje em Camanducaia a temperatura foi de 0,2 graus, né? Lá na serra ali do sul de Minas Gerais. Maria da Fé foi 1,9 e amanhã a Maria da Fé deve ficar em torno de 3 graus ainda também com condições de formação de geada. Mas a geada não tem se formado nas regiões de café, né? Nas regiões de café, as temperaturas têm sido dentro das condições normais, mais ou menos aí variando de 7 até 10 graus, risco nenhum. Vamos ver o próximo mapa agora, que é exatamente as condições de chuvas, né? Para o Brasil, as condições de chuvas aí previstas nas próximas 96 horas, o acumulado de chuva aí do final de semana até o domingo, né? Indo de hoje até o domingo, e a gente já vê aí que já tem uma certa mudança lá para a região sul do Brasil. Ou seja, o frio que está predominando na região mais ou menos uma semana, ele deve ainda continuar pelo menos até o sábado, mas no domingo já aquece mais, né? Já sai esse frio ali na região sul. E aí já vem ali uma condição de chuva ali vindo do lado da Argentina, do Paraguai, pegando na parte oeste da região sul do Brasil, com pancada de chuvas ali bem significativas na parte sudoeste do Paraná, meio oeste, toda a parte oeste de Santa Catarina até o centro e também ao oeste do Rio Grande do Sul, a parte noroeste indo até o centro do Rio Grande do Sul, com condições de chuva. Algumas áreas devem haver umas chuvas um pouco mais significativas, variando aí pelo menos uns 30 milímetros, por aí assim. Isso para o domingo. A gente vê que para o resto da região praticamente não tem chuva, né? É, também ficando sem chuva ali em Mato Grosso do Sul, Paraná, São Paulo. Aliás, grande parte do Paraná, né? Com exceção da parte sudoeste, eu acho que deve ter algumas chuvas. Deve ter também umas chuvas pontuais ali na parte sul do Mato Grosso do Sul. Já para ali, para toda a parte central do Brasil, a gente vê que também tem quase sem condições de chuva, né? Também pode ter algumas chuvas muito pontuais, isoladas, lá na parte extremo norte do Mato Grosso, ali na divisa com o Pará, na divisa com o Amazonas. Também o Goiás e a região sudeste sem chuva, né? Mas ainda no Espírito Santo deve ter umas chuvas isoladas, fracas, devido ali à circulação dos ventos do oceano, transportando a umidade da costa, ali batendo na costa do Espírito Santo. Assim como também no litoral da Bahia, condições de chuvas isoladas, e o litoral do Nordeste como um todo ali, chuvas um pouco mais intensas no litoral ali de Alagoas e litoral também de Pernambuco, né? Parte leste ali de Alagoas, de Pernambuco, da Paraíba até Rio Grande do Norte, condições de chuva, né? Rio Grande do Norte, praticamente chuvas isoladas, a parte norte do Nordeste, pancada de chuvas isoladas também, desde o norte ali do Ceará, norte do Piauí, também pegando o norte do Maranhão. Ainda há uma conta também de chuvas fracas isoladas, ainda no norte do Tocantins, na região do Bico do Papagaio, né? Parte central do Maranhão também com algumas chuvas isoladas, mas no sul e o do leste não deve chover. Já na região norte, ele tem também boas condições de pancada de chuvas mais significativas, na parte noroeste, ali norte do Amazonas, indo até Roraima, né? Volume de chuvas ali que chegam até os 50, 60 milímetros no decorrer da semana, estão dentro das condições normais. Chuvas isoladas também devem ocorrer mais ou menos no Acre e o resto do Amazonas, né?
mas Rondônia ficando quase sem chuva também. Rondônia devem ter algumas chuvas isoladas. Portanto, a novidade aí é essa chuva chegando ali na parte oeste, na região sul do Brasil, depois aí de mais de uma semana sem chuva na região. São essas informações que temos para os senhores hoje. Desejo nos encontrarmos aí no boletim de amanhã.